Você está pensando em fazer aquela imagem com um drone? De fundo você está vendo um barulhinho? Aqui temos um drone especialmente para você. Daí de casa você quer fazer a imagem espetacular do seu comércio? Entre em contato com a Lagoa TV pelo 999-30-3734 ou entre em contato 3672-2835. Aproveite essa oportunidade. Representantes de diversos coletivos feministas e de direitos humanos compareceram ao Tribunal de Justiça de São Paulo para cobrar a prisão do médico Daniel Tarciso da Silva Cardoso. Mas o julgamento em segunda instância, marcado para hoje, foi adiado para agosto. Hoje, este médico exerce a profissão na cidade de São Paulo e representa um perigo não só para as mulheres que ele atende, mas para toda a sociedade. Na CPI dos trotes, em 2015, o ex-PM Daniel Tarciso, então aluno da Faculdade de Medicina da USP, foi acusado de dopar e estuprar pelo menos 6 estudantes em festas na universidade. Antes dessa denúncia e antes da CPI, era normal na faculdade de medicina os caras falarem: ah, eu transei com ela e ela estava desmaiada. Tipo, era normal, isso acontecia. E tipo, todo mundo sabia que acontecia. Então era normal você saber que, tipo, se você ficar muito bêbada, você vai ser estuprada. 10 de agosto é dia de dar um basta à carestia e aos retrocessos sociais e trabalhistas do governo Temer. Centrais sindicais e movimentos sociais prometem atos e paralisações por todo o país. É um encontro onde nós vamos organizar um movimento sindical para o segundo semestre. Nós estamos apontando aqui nessa plenária organizar a paralisação do dia 10. É o dia do basta, né? Basta de inflação, basta de desemprego, basta de corrupção, basta de ataque ao direito dos trabalhadores, basta de atraso e de retirada aí dos programas sociais. Essa plenária realizada no centro de São Paulo reuniu sindicalistas de São Paulo e do Rio de Janeiro para organizar o dia do basta. É fundamental nesse momento a organização de trabalhadores. Então essa plenária Rio de Janeiro e Espírito Santo, assim como outras plenárias que estão acontecendo em todo o país, com o objetivo de revogar a reforma trabalhista, de impedir que a reforma da Previdência vá à votação. E esse debate é nosso, é da classe trabalhadora. São Paulo é o estado com a maior população carcerária do país. São 236 mil pessoas. Essa população muitas vezes vive em condições desumanas em presídios superlotados. Entidades de direitos humanos recebem inúmeras denúncias de tortura nesses espaços de privação de liberdade. Existem as torturas físicas mesmo, muitas vezes perpetradas por agentes estatais, então dentro desses espaços, como por exemplo os agentes penitenciários. Existem também torturas psicológicas, existem torturas como racionamento de água, de alimentação, ou mesmo fornecimento de alimentação estragada, contaminada. Por causa da tortura, no início do mês, o Brasil foi condenado pela Corte Interamericana de Direitos Humanos por falta de investigação, julgamento e punição aos responsáveis pela morte do jornalista Vladimir Herzog, que foi torturado e assassinado nas dependências do DOI-COD de São Paulo, em 1975. Parece que o nosso país não aprendeu efetivamente com o nosso passado, né? Nós temos um problema mal resolvido, né, com o nosso passado de ditadura militar. E eu gosto sempre de chamar a atenção que a ditadura militar, infelizmente, não foi um acidente na nossa história, porque traços autoritários ainda permanecem. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.